Finalmente chegou 2021 e agora eu posso falar um pouco sobre aí as novidades, né, que esse ano vai trazer por aqui. E eu já adianto a vocês que vocês vão gostar, viu? Ok, meus guerreiros, eu sou o William Ruff, hoje vou falar um pouco aqui sobre as novidades de 2021. Desde já, eu já quero desejar aqui um feliz ano novo a todo mundo, muita paz, muita prosperidade. Enfim, eu acho que todo mundo já deve ter escutado muito isso nesse final de ano, mas é sempre bom dar uma reforçada por aqui, né? Eu já fiz várias postagens aí de final de ano, então sintam-se todos abraçados e vamos que vamos para 2021. 2020 foi um ano tenso para todo mundo, né? E esse final de ano serviu exatamente para que a gente fizesse aí uma reflexão ampla sobre as nossas vidas e tal, de uma forma mais geral, né? Mais especificamente, eu também pude fazer isso, não só em relação à minha vida pessoal também, às questões relacionadas a ela, mas também sobre o meu próprio conteúdo, né? Então vamos falar sobre isso hoje também. Mas antes, claro, convido você a deixar o seu like aqui, compartilhar, confere o vídeo até o fim e depois você deixa aí o seu comentário no final, a sua opinião, a sua dúvida, a sua sugestão, enfim. Caso seja novo por aqui, claro, se inscreve aí para poder não perder os próximos episódios de tudo que a gente postar por aqui, inclusive os vídeos de opinião que eu sempre faço por aqui também, trazendo o meu ponto de vista sobre as mais diversas coisas relacionada ao mundo dos games e ao mundo dos jogos de tiro tático também, beleza? Vamos que vamos. Então, senhores, sempre é uma delícia falar aqui sobre novidades para vocês e não tem época melhor para a gente fazer isso do que exatamente quando um novo ano se inicia, né? Como vocês sabem, eu sempre faço esse tipo de vídeo por aqui quando o novo ano se inicia, né? Para poder anunciar para vocês aí todas as novidades que devem estar chegando e olha que não são poucas para esse ano, muita coisa está chegando aí na sequência. Para começar com as novidades aqui, como vocês já devem ter notado, finalmente Splinter Cell chegou no canal. Finalmente! Depois de muita gente pedir, muita gente comentar, dar várias sugestões e tal, finalmente ele chegou aqui. Como vocês sabem, eu sou um grande fã da franquia, né? Eu sempre quis trazer essa franquia do Sam Fisher para cá, mas eu nunca pude trazer porque, como vocês também sabem, eu sempre tive o PS4, pelo menos desde que eu criei o canal. E lá no PS4 não tem nenhum Splinter Cell, né? Então fica impossível de trazer. Mas agora com a chegada do PC ao canal, eu vou finalmente poder trazer toda a franquia. Só que, como vocês também já sabem aqui, a gente sempre dá um jeitinho de aumentar o nível de qualidade do conteúdo. Então não basta trazer a série, tem que traduzir também, né? E aí a gente sabe que os games mais antigos da franquia, eles não são localizados para o nosso idioma, né? Na verdade, não tem nem legendas em português. Então eu estou traduzindo tudo manualmente, dá bastante trabalho, diga-se de passagem. Inclusive por isso eu estou contando com a ajuda de vários inscritos aqui, várias pessoas que se predispuseram a ajudar com esses projetos. Agradeço muito a todos eles. Eu vou acreditar todos eles nos vídeos também, para que vocês também saibam quem são essas pessoas que ajudam bastante com o conteúdo do canal nos bastidores. Na maior parte das vezes são fãs da saga que querem ajudar também a trazer esse conteúdo para vocês, com textos em português, certo? E aí todo mundo vai poder entender a saga inteira, que tem histórias incríveis, certo? Eu já traduzi outros conteúdos aqui e é algo que eu gosto de fazer porque gera muita inclusão. Para vocês terem uma ideia, segundo um levantamento do British Council, apenas 5% da população brasileira fala inglês. Isso é preocupante até, né? É um número realmente muito baixo, né? Imagina a quantidade de pessoas que jogam inúmeros jogos, principalmente os mais antigos, porque hoje a gente sabe, né, que a maior parte dos jogos eles já chegam localizados, pelo menos com legendas em português e tal. Mas quem quer jogar alguns jogos um pouco mais antigos, principalmente da geração passada, na geração passada ainda tinham muitos jogos que não eram localizados. E essas pessoas, na maior parte das vezes, acho que quase na totalidade das vezes, né, eles jogam sem entender quase nada da história. Isso deve ser realmente muito frustrante. Por isso, eu acho tão importante traduzir esses conteúdos para que mais pessoas possam conhecer essas histórias tão incríveis como
as histórias dos games de Splinter Cell. Para isso, lógico que eu preciso muito do apoio de vocês, porque como são games um pouco mais antigos, eles não têm muita aderência, então a gente não consegue muitas visualizações com esse conteúdo. Em contrapartida, é um tipo de conteúdo que dá muito trabalho para sair, porque além de ter o trabalho de tradução, tem o trabalho de legendar e tal, além da própria gameplay, que já dá trabalho também. Vocês sabem como eu jogo aqui, eu jogo sempre nas maiores dificuldades, aí eu jogo no hard ou no ultra hard, ou sei lá, qualquer a dificuldade que for maior, aí eu vou jogar sem HUD, vou jogar... Ou seja, tem vários complicadores aí nessa história para poder trazer um conteúdo com a maior qualidade possível. Vai dar muito trabalho e eu gostaria que esses conteúdos eles tivessem um carinho maior, né? Vocês já têm muito carinho pelo conteúdo aqui do canal, mas eu gostaria que vocês dessem uma atenção maior a esses conteúdos que eu faço assim com games um pouco mais antigos. Deem sempre seus feedbacks e de preferência compartilhem muito esses vídeos para que a gente possa estar continuando a fazer e dar algum retorno, né? Porque, como eu disse, realmente dá bastante trabalho para sair cada episódio. Em relação às séries, claro que eu tenho outras séries engatilhadas, não vão ser só essas dos Splinter Cell aqui. Eu tenho várias ideias para pôr em prática aqui e no momento certo eu vou avisando a vocês também, beleza? Então fiquem espertos aí que logo logo eu passo tudo. É sempre tenso a gente passar ideias assim antes de elas serem executadas, porque a gente sabe que sempre tem os espiões de plantão, né, de olho e tal, esperando para poder captar aquela ideia, opa, uma ideia aqui e tal, e aí o cara vai e desenvolve, e no final das contas o cara pode colocar a ideia em prática antes de você, e aí acaba que o cara meio que se torna o dono daquela ideia, né, e se você mesmo, que foi quem criou o negócio, tentar fazer depois, vai ser, entre aspas, taxado de copiador, por incrível que pareça. Então é melhor esperar o momento certo para poder avisar o que é que vai sair, beleza? Esse final de ano aí, devido à correria toda com o meu serviço, né, eu acabei deixando de postar alguns vídeos em alguns dias. Infelizmente isso aconteceu. Mas em 2021, claro, que os vídeos diários vão voltar, né, com muito conteúdo de opinião, como vocês sabem, vocês já estão acostumados a ver por aqui. E, claro, muita gameplay também. Eu quero trazer mais gameplays, esse ano eu quero ter mais tempo para poder jogar as coisas. 2020 foi um ano realmente bem corrido e eu trouxe mais vídeos de opinião que gameplays. Esse ano eu quero dar uma corrigida nisso, eu quero trazer ambos os conteúdos, né? Não mais um que outro. Quero dosar bem os dois tipos de conteúdo, até porque aqui tem pessoas que curtem os dois tipos de conteúdo, então eu quero trazer esses dois tipos. Claro que Ghost Recon Breakpoint vai ter um espaço garantido aqui nessas novidades, vai ter bastante conteúdo, não só nele, mas como na franquia como um todo. Vou trazer muita coisa, estou preparando um conteúdo bem legal sobre ele e logo logo eu estou mostrando a vocês aí. E claro que estamos aguardando aí também a chegada de novidades em Ghost Recon Breakpoint. Com certeza vocês vão acompanhar absolutamente tudo por aqui da melhor forma possível. Agora com a chegada do PC, finalmente eu vou poder jogar mais com os membros, com os inscritos, o pessoal que é da plataforma de PC. Mas só lembrando que eu ainda estou com o PS4, ok? Eu não vendi o PS4 para poder comprar o PC, eu mantive o PS4 e em breve tá chegando aí a plataforma do Xbox ao canal também, para que a gente possa unificar de vez toda essa comunidade de gamers aí que curte os jogos mais táticos, curtem jogar em stealth, né, explorando todas as possibilidades do bom e velho Mil Sim. Vocês que estão aqui, que já curtem esse conteúdo, vamos que vamos. E se você tá aqui, mas ainda não é desse time, né, mas tem aí interesse em embarcar de vez nesse estilo, aprender um pouco mais e tal, seja bem-vindo, porque aqui nesse canal você encontra absolutamente tudo o que você precisa, não só para poder encontrar pessoas que fazem parte dessa comunidade, que gostam desse estilo, mas também para poder melhorar a sua gameplay, melhorar também a sua parte teórica, já que a gente precisa de estudo também para poder deixar o negócio mais homogêneo. Vamos que vamos. 2021, como eu disse aí nas postagens de final de ano, vai ser um grande ano para todos nós, é o que eu acho, né? Mas vai ser também um grande ano para esse projeto aqui que eu venho tocando aí com a ajuda de vocês desde 2018. Agora em 2021, vamos entrando aí no nosso terceiro ano de canal com muito mais reconhecimento por parte da comunidade e por parte das desenvolvedoras também, finalmente estão enxergando o nosso trabalho por aqui, né? Tô negociando parcerias aí que logo logo vocês vão estar vendo por aqui também. Fiquem espertos porque tem muita coisa boa chegando por aqui.
Se você que está assistindo aqui não é inscrito, por incrível que pareça, segundo o Analytics do YouTube, quase 50% das pessoas que assistem os vídeos não são inscritos. Eu não entendo, né? Eu não entendo como é que o cara chega, assiste e sai. Não sei nem se deixa um like ou alguma coisa do tipo, mas ele não se inscreve. Então, se você é uma dessas pessoas que está assistindo, que está gostando do que está vendo, curtiu o conteúdo aqui, se inscreve aí, cara. É importante, beleza? E principalmente, ativa também o sininho aí para não perder nada, ok? Deixem suas sugestões aqui nos comentários. É sempre muito importante saber a opinião de vocês também. E claro, quem puder ajudar um pouco mais com esse projeto, torne-se membro por apenas R$8. R$8, cara, é muito pouco. É o que a gente paga numa cerveja, nem nisso. Na verdade, a cerveja está mais cara que isso. Então, por apenas R$8 aí, você pode ajudar o canal a se manter ativo, trazendo sempre um conteúdo de qualidade, ok? Clica aqui embaixo no botão Seja Membro e faça parte da nossa tropa, beleza? Valeu, falou, forte abraço a todos e até a próxima.